pergunta. Bom, Alexandrina e Dona Ana, hoje nós vamos fazer um biscoito de polvilho tão esperado na fornalha que foi construída pelo irmão da Dona Ana, é, né? É, pelo irmão. O seu Pedro. Pelo seu Pedro, é. Então, Alexandrina, eu queria saber por que que você convidou a Dona Ana pra fazer aqui. Tem tanta gente que sabe fazer, né? Não, mas igual não ela não sabe. Ah. E como aqui não é a casa... Não, só eu sou filha. Sou ela. Ô, Dona Ana, então, Mariana, conte aí qual que são os ingredientes do biscoito de polvilho. Vai farinha. Farinha de milho, de né? Milho. Uhum. Já lavei a mão, né? Você não filmou, né? É, leite, óleo e ovos. E ovos. Sal, né? Que eu não coloquei, sal, né? Sal também. Ah, e tem o polvilho que você não falou. Ah, né? e o essencial, né? É, o polvilho. É, farinha, é biscoito de farinha de milho, então. Não. É de polvilho, né? Farinha de milho. Biscoito. É biscoito. Falou biscoito, já sabe que é de polvilho. É. Com farinha de milho, receita da minha mãe. Então deixa a farinha de milho de molho no leite. É. Quantidade, as óleo, né? Acho que eu tô vendo. Vamos ver, acho que vai quase um litro mesmo, né? Aquele biscoito de polvilho que acho que era a dona Adelina que fazia. Ela fazia um sem farinha, era? É. Sem farinha de milho, era? É, qualquer dia desse, né? Faz daquele, né? É. Hoje eu tô fazendo a receita da minha mãe. Ah, tá. Põe na fase da Adelina. Quando coloca essa farinha de milho, dá uma diferença no que? Ela fica mais saboroso, mas... Fica. É mais saboroso, né? É, é que era biscoito para tratar dos pessoas que trabalhavam, então tinha que ser um com mais sustância, como diz. É, sustância, né? Falava. E daí o Chico conseguiu... Conseguiu a farinha de banana? Consegui. Conseguimos. Nós pegamos. Nossa, a gente foi lá no matão ali. Nós pegamos no matão, não. No matão ali. Ali embaixo. Do lado, né? Ali tá um matão. Aí, Chico, foi um litro de leite. Foi um litro mais de leite. Ou menos que o que eu vi assim, minha sua mãe, mãe fazer, né? Fazendo, eu fiz também muito com ela, não só vi, né? Ok, aí deixa de molho aqui. É, deixa de molho aqui a farinha. Agora a gente vai... Esquentar o óleo? Vai ver aqui o polvilho. Polvilho. O polvilho, dona Ana, pode ser doce, pode ser azedo, tanto faz? Não, só azedo. O azedo? É. O que acontece se fizer com o doce assim, ele não cresce? Acho que você põe o meu dentalzinho. Ah, essa era a trouxa. Tá aí, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá nesse sacolinho. Ele já foi... Já não foi... falei, mas foi mais um litro. Um litro de polvilho. Mais ou menos um quilo, né? Será? Eu acho que dá um pouquinho menos que um quilo isso aí, esse litro, viu? Porque ele não é tão pesado que nem a água. Então vamos pôr uns 2,5 pra dar 2 quilos. 2 quilos de polvilho, então, né? Aqui tinha 5 quilos. Tinha 5? Deu 2 quilos bem pesado aí. Nossa, vai dar biscoito, hein? Agora eu quero um pouquinho de água para dar uma umedecida. Fria? É água fria. E esse pouquinho é um pouquinho suficiente para deixar ela... Agora é só um pouquinho de água fria para poder dar uma umedecidinha. Acho que o meu punk vai que vira tudo aí. É. E aí? Pois é. Ah, só botou um copinho americano de água. Okay, que eu podia medir, né? Não, não precisa, né? Não precisa, não. Mas pra que faz isso aí, dona Ana? Pra dar uma umedecidinha no polvilho, né? Mas ele em todo vai ter que ficar umedecido? Ah, não é molhado. Uhum. Só pra tirar, como diz o... Esse pó. Aquele pó. Né? Ah, tava cheio, fiz a metade. Uhum. Vamos ver. É, uns 2 copos de água, acho que deu. Acumado, se quiser. Quer botar a mão aí, Alexandrina? Aqui. Vai lá, põe a mão. Vai fazer junto que jeito que é a união. A união, a união, né? Faz a força, Chico. É, né? Filma e nós. E nós vamos lá fazendo. Vamos salvar o polvilho agora. Todos os passos da minha mãe, que já faleceu há muitos anos. Mas o meu pai tinha fábrica de polvilho. Tá vendo? Ela tinha que fazer
biscoito duas, três vezes por semana. Desmanchou aquele negócio lá ou ainda tem lá em Minas? Desmanchou? Ah, tá só, como diz o... Só a carcaça? Carcaça. Ah. Então seu pai fazia farinha de mandioca e fazia polvilho? Fazia farinha de mandioca, fazia polvilho azedo, polvilho doce. Olha. A farinha de mandioca, eu que era a torradeira da minha mãe. Aí tinha mojolo lá, fazia farinha de milho, né, essa farinha. Fazia as duas? Fazia tudo em casa. A gente não comprava. Meu pai ia pra cidade uma vez por mês, com o carro de boi, pra buscar açúcar e sal. Que o restante tudo tinha em casa. Vocês faziam azeite de mamona também? A minha mãe fazia. Eu não cheguei a fazer, não. Sabão? Sabão. Vamos esquentar agora um pouco de a gordura. Ah, tá. Então, dona Ana, eu queria que a senhora falasse o ponto, né? É mais ou menos, tem que ficar... É úmido. Tem que ficar meio úmido. Úmido, mas não o úmido de tapioca, né? Ah, não é o úmido de tapioca, não, né? Bom, aí tem quase um litro de óleo, né? Tem um litro lá, então vai ver o tanto que vai pôr de um litro. Ai, que saudade da minha mãe, ela brigava com a gente, porque aí, daí fazia esse leite com farinha, a gente queria comer. Ah, vocês queriam leite com comer. Farinha. Uhum. Ela ficava brava, né, porque... Eu fazia que nem comer, eu, assim, pôr... eu ia ralar coco, usando, roubava os pedacinhos. Quando chegava na receita... Já... Chegava na receita, estava faltando? Agora já umedeceu, né? Tem que deixar assim, umedecer bem. Daí já pode pôr, comadre, duas colheres de sal aí, bastante, né? É. Aí a senhora coloca sal aqui no milho? Aqui. Ah, aqui no polvilho. Tá. Põe aí, comadre. Mais ou menos assim, né, Chico? Umas duas colheres. As duas colheres. Eu não. Eu liguei. A minha mãe, ela fazia também, antes de pôr o leite, ela como matava muito porco, né, lá na casa do meu pai, aí ela tinha muito torresmo, né? Aí ela macetava o torresmo. Naquela época não existia igual existe agora, processador, né? Aí ela punha no pano. No pilão. Ah, no pano. Macetava com martelo mesmo, dava uma quebrada, jogava no meio da farinha. Nossa, pra fazer o biscoito? Pro leite, e aí jogava no meio. Ah, mas aí ia ficar bem diferente, hein? Era outra coisa daí. Ah, é um sabor... Ai, saudade da minha mãe. Minha mãe era muito esperta, ela criou de tempo, como você falou, que é isso de tempo? Da gestação completa, né? Uhum. 16 filhos, que agora de pouco que eu fiquei sabendo que ela... O último mesmo, ela perdeu com 6 meses de gestação. Você fazer fumacinha? Tem que ficar bem quente o óleo? É, porque é o óleo que vai fazer a goma, né? Uhum. Nossa, é bem quente mesmo, olha. Pra fritar, né? A gente joga assim para poder escaldar mais para baixo, né, Chico? Ai, ai. Mas, comadre, a minha mãe ficava brava porque nessa posição a gente gostava de comer. Sério? Né? Olha o polvilho. Comia aqui. Tá bom, sal? Tá. Bom, agora mistura os dois. Eu vou pôr a farinha aqui. Alexandrina, precisa fazer mais umas três de você pra dar tudo. Pra dar conta do recheio. Não é, menino?
Por causa que tá filmando, né, comadre? É. Acho que é bom passar uma aguinha aqui pra quebrar os ovos aqui, né? É. Não, por quê? Não, não precisa, não precisa. Mas por quê? Vai... Quebra aqui mesmo. Ué, vai usar? É, vai usar e quebra aqui mesmo. É a mesma massa que tá aí dentro? É. Quantos ovos que vai agora? É. Vamos pôr meia dúzia? Meia dúzia. Você caprichou, hein, Chico, meu? Ah, eu comprei uns grandão. Chico compra ovo de verdade. É que a Alexandrina gosta de tudo muito, né? É. Então já... Aí tem uma cunhada que... Que é também... Que é exagerada, o seu Pedro, né, ele fazia... Eu falo pra ele... Olha o tamanho desse ovo. É, eu falava beleza, pro seu... Eu quero comer um cozido. Nossa, que coisa! Aí que o povo fala assim, por que que eu falo tanto no seu Pedro? Digo, o que é seu Pedro? Tem motivo, né? Tem motivo muito bom pra falar no nome dele. Seis ovos. Seis ovos. E aí, vai despejar dentro, é isso? É, já despeja aqui. A minha mão já tá limpinha, né? Já tá limpa. Que eu já lavei. Olha, gente, a mão da comadre tá limpa. Deixa eu puxar aqui pra descer tudo essa clara. Agora a gente também não tem uma medida certinha. Vai ser... Eu vou misturar, depois se não der o ponto certo, a gente acrescenta água, tá? Tá. Ah, aí pode ser água. É, meio. Ou leite também, né? Água. Porque daí não pode ser muito leite, senão queima o biscoito. Ah, é? Isso aí sua mãe fazia com a mão mesmo, né? Não fazia com a colher não, né? É, com a mão mesmo. Pra amassar direitinho. Porque os ingredientes já estão todos aí, né? Tá tudo aqui agora, só. Olha, eu deixei o telefone lá. Olha lá, é o dia inteiro assim. É o dia inteiro. E corre, corre. E corre, gosta de falar. Quer que eu coloque água aí? Dessa água? Aonde que a senhora quer que eu coloque? Pode virar aqui no meio. Bom, então já percebeu que vai precisar de água, é isso? É. Uhum. Pode pôr tudo. Tu pode pôr tudo? Pode. Ah, tá. Não vai amolecendo. Talvez precise tanto mais. Então, por causa do ponto, a senhora tá achando que precisou de água. E talvez vai precisar de mais, né? É. E vai dando ponto com a água. Ô, dona Ana, e como é que vai saber o ponto disso aí agora? Daí você vai... Enrolar ele, ponto de enrolar. Agora não tá enrolando por causa que a minha mão, né? Tá melando, mas tem que ser um ponto de enrolar na mão, assim. Sem óleo, sem passar mão, óleo na mão. Tem que passar. Ah, tem que passar um óleo na mão. Um pouquinho ainda tem. Eu queria mais uma. Mais aguinha? Um pouquinho de água. Um pouquinho de água, deixa eu pegar. Não, um pouquinho só agora. Já foi bem água aí. Agora é pra acertar, né? Olha cá, comadre. Agora põe aqui um pouquinho. Pouquinho só, mas não põe muito não. Pode pôr mais um pouquinho. Aí, vamos ver. Acho que foi mais de litro de água. Eu achei bonito na canela, viu? Põe? É, só mais um pouquinho. Aí, tá bom, comadre. Eu vou ver quanto tem nessa caneca aí, acho que tem uns 700 ml. Aí, agora acho que tá bom. É esse ponto. Esse ponto que você puxa assim, vem. Olha lá, olha. Olha. Só com a mexi bem, né? Não tem nada a ser. Não, está bem misturado. Você mexer ali, eu puxei com um lado, puxei misturado com outro. Misturado tá. Com certeza, já ficou uns 10 minutos ela tá aí. Tá bom, né? De mexido? É. Agora só vai limpar a mão pra fazer os. Pra nós ir. E arrumar, biscoito, né? E arrumar agora as folhas de banana, né? Pra nós pra enrolar os biscoitos. Thank you.
aqui eu não perco por nada. Eu tô sabendo. Eu com a Mariana mesmo. Tô sendo só mais um aqui. Como é que eu sorria, você está sendo filmada. Aê, gente, a gente... Ô, pessoal de Minas, a gente tá fazendo biscoito. A Comadiana, irmã do seu Pedro, tá aqui fazendo biscoito. Mas? Não, mas agora. Pode pôr mesmo aqui. Acho que nem precisa pôr, tá, né? Agora, Chico, eu quero que você põe lá a tampinha pra mim. Agora eu ponho a tampinha. Se eu não alcanço, né? Você quer pôr primeiro? Eu ponho. Deixa eu filmar eu pôr ali a tampinha. Aqui. Aí, nossa, aqui. Sai um calor aí, viu? Agora a tampa aqui. E tem esse pau aí do lado. Ah, pode ser com a própria pá, com né? Com a própria pá que a gente punha lá em Minas. Vamos ver. Ai, Deus, minha... E agora, é esperar. Minha mãe. A senhora acha que é uns 40 minutos? Ah, eu acho que é menos. Vai, é... Já tampou aqui, né? Tem mais coisa que dá pra pôr aí. Esse aqui? Pode ser. Agora vocês vêm almoçar, senão vocês vão morrer da fome. Vamos comer, Alexandrina? Vamos comer. O que, que você fez pra nós hoje? Bife e arroz fresquinho, né? E uma saladinha de tomate. Beleza! Saladinha de tomate, ó. Nossa. Olha lá. Não, mas eu vou pegar aquele hortelã graúdo, filha. Ah, tá. Eu vou pôr o hortelã graúdo aí. Você vai lá? Eu pego lá. Você pega que eu vou lá em cima pegar farinha. Pega. Salada? Aqui teve alguns. Eu falei pro Chico, fiquei com dó que o polvilho já não tá mais tão bom. Que se ele fosse bom, ele ia ficar dessa grossura. Ele cresce mais, né? É. Então, quanto mais velho, menos ele cresce, é menos isso? Menos cresce, já perdeu o fermento, né, dele. É que foi em Natal que a senhora trouxe, não foi? Foi. Então faz 6 meses quase, né? Uhum. Não, 5 meses. Já faz tempo. Oi, gente, tá uma delícia. Ó, é uma delícia o biscoito. Faça em sua casa. Então, faça em sua casa. Isso dá pra assar no forno, gás? Uh-uh. Dona não. Ana? Não. Não fica não. Igual? Não fica. Nem vai ficar vai com esse gostinho, né? Não, eu acho que... Gostinho da palha de banana, né? Pois é, tem a palha da banana e coisa, né? Não faz não. Ô, Alexandrina, quando você terminar de comer a sua sobremesa, eu queria que você filmasse eu. Então tá. Não, termina aí. Eu não vou comer isso tudo, não. Não? Ah, então me dá esse pedaço mesmo. Eu comi demais. Fala variar, né? Só cola de pano. Tem uns que ficaram mais crocantes e outros menos, né? Ah. Tá bom? Tá bom, tá aparecendo, Chico. Alexandrina? Tá, Chico. Tá filmando? Tô filmando, Chico. Ah, não dá pra fazer, né? Eu queria fazer uma máscara, assim. Ah, o óculos. O óculos. Olha o óculos dele. Ah, ficou aparecendo um óculos. Gente, tá muito gostoso. A dona Ana falou que se o polvilho fosse novo, ele crescia mais. Mas olha, dona Ana, pra mim tá delicioso assim. Ele tá crocante, tá com um pouquinho de sal, tá saboroso. Tá saboroso. Tá com gostinho de forno a lenha, sabe? Assim que só... Eu perguntei pra ela, dá pra fazer no gás? Ela falou, não dá, né? Eu acho que é por causa do sabor também, né? Que não fica bom. E porque é enrolado na folha de banana, vai queimar a folha de banana. Não cresce, não
gás não cresce, acho que a temperatura do gás é pouco, né? É. Então, gente, façam na sua casa. Primeiro o forno a lenha e depois o biscoito de polvilho. Delícia, delícia. Se quiser fazer uma toalete lá em cima, também. Que pra mim tanto faz. Passada top? Eu não. Penteou o cabelo? É. Não, tá ótimo, comadre. Ela já, nós é à vontade. Né? Nós aqui é à vontade. Eu... Ai. O povo só reclama que eu tô... Olha, eu comi demais. Barriga, todo mundo na barriga cheia? Todo mundo tá com a barriga cheia, gente. Moçada, depois de um biscoito polvilho que eu particularmente achei muito gostoso. Também. Porque assim, não estava pesado, não estava muito salgado, não estava com aquele gosto que quando a gente compra aqueles pacotes parece que tem uma coisa meio enjoativa. Esse não, parece que dá pra comer muito dele. Muito. Pra mim ficou uma delícia. Eu também achei uma delícia, dá pra comer delícia, legal. Dá. Eu como eu já expliquei que eu sou filho de um fabricante de polvilho. Então pegava o polvilho zero praticamente, de um dia, acabou de secar, já levava lá para fazer o biscoito. É outra coisa, né? Aí então ficava o sabor diferente, crescia. Tá. Esse tamanho que a gente enrolou, ele dobrava. Lá fica assim. Sei. Imenso. Mas ó, dona Ana, eu agradeço porque para mim foi tudo novidade hoje. Até o jeito de acender o forno, limpar o forno, pegar aquele ganchinho, tudo isso aí eu aprendi, né? E espero que as pessoas que assistiram o vídeo também tenham aprendido. É. Porque dá pra fazer em casa isso aí. Assim, faz em casa. Né? Fazer em casa e saborear, né? Coisa da natureza, sem química, né? É. Vamos pros abraços, Alexandrina? Tem abraço? Tem. Que o seu Valdomiro anotou? É. Então, só vai ajudar nós no abraço? É, pode ser. Pode ser? Legal. Não, porque tem uns que ficam só olhando assim. Não. Dá uma força. Bom, Bertino do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço, Bertino. Um abraço. Márcia de Bauru. Um abraço. Um abraço. A Magnólia do Rio Grande do Norte. Um abraço. Um abraço. E a Creuza de Pindamonhangaba. Um abraço. A Creuza já pegou uns três abraços aí, viu? Nossa. E pra Sônia em Salvador. Um e a amiga dela que me ligou hoje de manhã. Um abraço. Um abraço. Abraço, Sônia. E pra... abraço, Ana. E pra Ana Padovani que me ligou também. Um abraço, Ana. Abraço, Ana Padovani. Ana Padovani do Rio de Janeiro. Ai, bom, gente, antes de dar meus abraços, eu queria falar uma coisa pra vocês. Eu não tô dando conta de responder mensagem, não tô dando conta de ler todos os comentários. Vocês me perdoem, eu anoto os abraços que de vez em quando eu entro na internet e pego aquele bloquinho ali que tá aparecendo mais, tá? Então vocês me desculpem, daqui pra frente, eu tenho dito, vai ficar mais difícil ainda, né? A não ser que eu arrume um secretário e uma secretária. Aí pode até ser, gente. Mas olha, muito obrigado pela audiência. Olha aqui, é com nada que... A secretária nem sabe ler! Essa secretária aqui? Ah, não. Essa aqui não. Essa aqui é do fogão. Ó, gente. Gente, muito obrigado, viu? Mas não. Bom, o John Elton Oliveira de Maceió. Um abraço. Abraço. Isabel Giovana Elisângela de Ingá, Paraíba. Um abraço. Dona Terezinha Eugênia, mãe do Kleber de Itaquaquecetuba. Um abraço. Alain e Fabiana de Portugal. Um abraço. Antoniel Flor de Esperança, Paraíba. Um abraço. Abraço. Miriam Prado de Paraia Grande, São Paulo. Um abraço. Wellington e Maurizélia de João Pessoa, Paraíba. Um abraço. Abraço. Mari Ferreira de Valência, Espanha. Um abraço. Abraço. Jerusa de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Alane, filha da Neide de Esperança, Paraíba. Um abraço. Abraço. Paulo José de Palma, de Campos do Jordão. Um abraço. Abraço. Sônia Isaías de Escada, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Clélia, Jaqueline, Amanda, Ione, Sidneia, José Carlos e Maísa, todo mundo da mesma família de Piraju, São Paulo. Um abraço, abraço. Pra vocês tudo. Quanta gente, hein? Fala que fica todo mundo na sala assistindo nós, dando risada.
A Luana, Ricardson e a Denise de Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Um abraço! A Darlene Carvalho de Manaus, Amazonas. Um abraço! E a Rosimeire de Mato Grosso. Um abraço! Abraço. Agora, um abraço para a Aline, que é a filha da comadre Ana. Um abraço para a Ariane. E um para o André, que não pode esquecer. E um para o Anderson. E um para o Anderson, que é o neto da comadre Ana. E os dois pequenininhos da Aline. É, um abraço. Mas você que fala por ela, ela que tem que falar. Não, ela vai falar, mas eu também estou mandando. A Lara e o Enzo, os pequenininhos. Abraço. Um abraço. Gente, eu vou falar para a dona Ana se ela quer fazer mais alguma outra receita. Se quiser, assim, qual que a senhora gostaria de fazer a próxima com nós? Ensinar aquela que a senhora aprendeu lá atrás. Ah, você prefere... Não, eu prefiro o que a senhora gosta. Bolinho frito ou prefere... Aqui no forno? Eu bolinho prefiro frito? Biscoito sem farinha. Sem farinha? Como que é biscoito sem farinha? Sem farinha de milho, só com polvilho. Só com polvilho, né? Vamos fazer um bolinho frito então, né? Pra variar um pouquinho, né? Bolinho frito dá pra fazer lá dentro, se tiver chegando também. Então, ó, promessa é dívida, hein, dona Ana? Bolinho frito com esse polvilho. A gente dá pra aproveitar esse polvilho mesmo, né? Ou quer esperar um outro? Esse polvilho, pra fritar não tem problema. Passar que ele não que já é mais problemático, né? Então, comentar, né, aquele dia do pastel, o meu neto, o Anderson. Ele falou que, nossa, que eu fui o maior sucesso. Ah, é? Gostou? Deu 3 mil curtidas. É, sim, mas que tá muito mais já. Que ele faz de tudo lá pra ver se tem bastante curtido, mas não foi tanto quanto eu. Espero que seja bastante dessa vez. Eu tenho certeza que esse aqui vai dar mais, porque tudo que é no forno, assim, o povo adora. O forno parece que... O povo gosta mais. Assim. Nossa, que da hora. Então ele assiste. Ele vê. YouTube. É isso aí, moçada. É isso aí. Bom, até a próxima. Até. Tchau, gente. Obrigada. Muito obrigado. Obrigada, comadiana, da senhora ter vindo. Que Deus abençoe e que Deus vai lhe dar muita saúde para a senhora voltar de novo aqui. Obrigada, Deus abençoe, que a casa vai estar esperando. Por ter me convidado. Poxa, eu convido muitas vezes, nossa. Passar uma tarde maravilhosa com você. Delícia, obrigado, gente. Demais, Marcos.